Você terá uma morte rápida. Eu acabarei com a sua dor. Real. Nice, visão contra, aí sim. Vai me campar de novo, será? Espero que sim. Pé, pé. E pé, pé. Compra dos caras muito melhor. Pô, eu carrego isso aqui. Eles não tem como chegar em mim, é só o Kaitá. Seju, Tuta, acabou. É, eu não tenho Cleanse, não tenho Flash, não tenho o que. É fácil ela me lutar. Parabéns, você tá espertão. Cara, Seju não tem muito ataque speed, velho. What the fuck? Aqui acabou, mano. Oxi. Game isso aqui, mano. Boa, mano. Play da Seju aí. Aqui acabou, Gal. Cara, Velcoz é um bom pique contra Azir. É counter de Azir, será? Ó, vou fazer espada do rei. Espaculando espada do rei Guinsoo, né, mano? Espada do rei Guinsoo mata Krakens. Eu sou major, vocês são recruta. Eu sou animal, eu não tinha mana. Eu tentei dar o E, tá ligado? Eu tivesse mana, matava. É, pô, era só o Kaitá ele, não precisava dar o que pra frente. Eu acho que ele tá ali, dog. Ups. Tá, pro jogo do bicho. Aqui eu trolei, né? Tipo, essas trolladas, se nossa comp tivesse ruim, perderia o jogo, tá ligado? Se eu tivesse, por exemplo, Jax, se eu tivesse de Irelia com o Barco Lio assim, daí ia ser meio que o fim do jogo, mano. Mas tá suave ainda. Cara, o ruim da Vayne é o Clear Wave, né? Que é asqueroso, mas só isso também. Sua firma é foda. Três segundos de CC, vai se f... Vou lançar Guinsoo agora. Nice. Ele já não é broken, mano. Amanhã tem festinha, hein? Relaxa, tá bom. Bem da semana, isso. Se inscreve no canal, deixa o like. Obrigado. Nossa, coceira na bunda, mano. Nossa, não tinha ult pior pra você pegar, não? Vai. Passa o pique, põe no ar. É, é. For. Agora eu junto, velho. Pô, se deixar... Vai deixar? Vai, né? Já tá de head. Cara, eu não matei essa porra. Cara, eu também sou um animal? Não, não. Tomei encado, cara, velho. Cara, mas ninguém vem junto comigo, cara. Pô, mano. Ó, vocês vão perder. Duke. Nice flash. Olha eu jogando. Pô, mas aí... Aqui eu não... Que perdidinha, cara. Ah, eu não fiz nada. Pô, dá pra ganhar, tá ligado? Por que que eu ainda continuo assistindo essa gameplay criminosa é a questão. Mas tá osso, velho, tá osso. Os caras não jogaram comigo quando eu tava muito forte, tá ligado? Agora eu tô fraco, velho. Papo reto, eu tava spikadaço. Era só o Trando jogar comigo, o Blitz jogar comigo, tá ligado? Mas não. Ah, ele viu. Caralho, pinga na sua tia, filho de uma... Seu rimo chove bala. Toma ele. Seu rimo chove bala. Morreu pra dança da morte, pessoal. Seu rimo chove bala. Sofre. Quem me vê vai sofrer. Pô, give isso aí, dog. Eu preciso disso aqui, eu preciso disso. Não giva? Tá. Eu vou reto. Ai, para! Esse Blitz não acertou um hook também, né, mano? Então, se eu tomar a ult da Seju aqui... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai! Cara, eu preciso de MR, velho. Ai, pijas! Ai, pijas! Filha da... O que que eu buildo? Eles não chegam em mim, tá ligado? Cara, eu vou lançar a Titânica, velho. Eu vou lançar a Ida Titânica. GA é legal também. Pô, GA é mais legal, né? Espera minha ult, minha GA. 300 de gold. Fala muito. Bota pra cá. Blitz não acertou nenhum puxão, velho. Eles não tinham como entrar na gente, mano. Eles não tinham como.